Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E sim, minha gente, já estamos aqui em São Paulo, já estamos aqui na nossa casinha. E, gente, viajar é bom, mas voltar para casa é melhor ainda, né? Mas é verdade, gente, é tão bom a gente voltar para o nosso lar. Foi muito gostoso a nossa viagem. A gente ficou quase 2 meses, gente. Nós ficamos 52 dias mais ou menos fora. Né, contando com o tempo que a gente ficou lá na região dos meus pais, depois em Bonfim, depois nós voltamos de novo para a região dos meus pais, né, porque ficava melhor para a gente voltar. Muito tempo, né, gente? É muito tempo fora de casa. Aí eu confesso assim que no, nas 2 últimas semanas eu já tava com muita saudade assim da minha casinha, do meu cantinho, da minha rotina, porque de vez em quando é bom sair da rotina, mas não por muito tempo, porque a cabeça da gente fica um pouco bagunçada. E aí, eu tô muito feliz de ter voltado aqui pro nosso lar, pro nosso cantinho, claro, com muita saudade das pessoas que a gente deixou para trás, né? Aliás, eu quero muito agradecer, né, essas pessoas que nos receberam tão bem, os meus pais, né, nos receberam muito bem lá na casa deles, as minhas tias, né, tia Lia, tia Cláudia. Gente, pensa numas tias que eu amo, são essas tias. Nos receberam muito bem, né? Minhas tias com a sua família. Depois a gente foi lá para Senhor do Bonfim, ficamos na casa da minha sogra, fomos muito bem recebidos também. Então, e fora as outras pessoas que a gente não ficou ali hospedado, nem dormindo, mas a gente visitou. Gente, nós fomos muito recebidos, sabe? São pessoas maravilhosas, né? O povo nordestino é um povo acolhedor, né? Vocês sabem. Mas, enfim, gente, eu quero muito agradecer essas pessoas e dizer que nós somos muito gratos por tudo que elas fizeram, né? E que a gente já tá com saudade, né? A gente sente muita saudade. O ruim da viagem é isso. A chegada é muito boa, mas a partida é muito ruim. A gente sai assim, sabe, de coração apertado. E aí ficam só as lembranças daqueles momentos que a gente viveu, né? Mas, gente, chegamos ontem à noite. Era pra gente ter chegado mais cedo, mas a gente pegou. É um trânsito aqui em São Paulo, até mostrei, né? São Paulo é assim mesmo, né? E a gente chegou bem no horário de pico, gente. Nós entramos aqui em São Paulo, acho que já era quase umas 6 horas, 5 e pouco. E fora isso, lá em Minas também, uma carreta tombou lá no meio da estrada, né? E aí a gente teve um bom atraso, assim, de acho que 1 hora. E aí foi que o GPS, né, mandou a gente fazer um outro caminho. E aí a gente conseguiu sair, senão a gente estava lá até hoje. E então chegamos ontem à noite, não fizemos nada, só tiramos as malas. Vou mostrar para vocês a situação que tá ali no quarto do fundo. Só tiramos as malas do carro mesmo. Chegamos, tomamos o nosso banhinho no nosso banheiro. Que delícia, né, minha gente? E aí, graças a Deus que a prima do meu marido fez uma jantinha, já estava esperando a gente. Fez uma jantinha para nos receber e a gente acabou jantando por lá. E depois a gente só veio dormir, gente. Acordamos hoje, vocês já acompanharam aí o nosso cafezinho da manhã. Montei uma mesinha bem simplesinha. O café também estava simples, não tem fruta. Aliás, não tem quase nada. Tem algumas coisinhas que eu trouxe, né? Vou compartilhar com vocês também. Mas não tinha banana, por exemplo, que eu gosto de colocar no café da manhã, enfim. E aí, um pãozinho. Com requeijão, é claro, minha gente, que a gente trouxe o requeijão de lá da Bahia, que é muito gostoso. Então, nós trouxemos, tomamos já o nosso cafezinho com ele. E é isso, gente. Ai, vocês viram lá o pãozinho na mesa, gente? Vai ser a última vez que eu vou comer aquele pão. O pão francês, né? Porque comentei com vocês, né, que eu dei uma engordadinha. Deixa eu arrumar aqui a iluminação. A última vez que eu pesei, eu tava mais de 2 quilos, 2 quilos e algumas gramas acima do meu peito, gente, olha isso aqui, ó. E aí, eu só fui perceber mesmo que eu tinha engordado quando eu vi ali uns vídeos que eu gravei e até editei algumas partes. Sabe quando você não se conhece ali no vídeo? Gente, fez diferença esses quilinhos, viu? Fez diferença nas roupas, tanto é que eu tive que comprar umas 3 pecinhas de roupa, até mostrei para vocês, né? 2 vestidinhos, um shortinho, porque ficaram muito apertados, gente, minhas roupas. Calça eu já não tava quase usando, porque ela é muito quente. Não entrava também, acho que só uma calça que tava entrando. Agora, shortinhos que eu tinha levado, tava muito apertado. E então, gente, agora eu tenho que correr atrás do prejuízo, né? Tenho que voltar pra minha reeducação alimentar.
Mas assim, gente, valeu super a pena sair da dieta. Eu comi bem, comi o que eu tinha vontade, comi bastante acarajé, mostrei para vocês. Tudo delícia. E agora eu vou voltar para minha reeducação alimentar. E é isso, minha gente. Então agora vou voltar para minha reeducação alimentar, vou cuidar de mim, porque eu dei uma relaxada. O cabelo, gente, levei creme para hidratar, levei óleo para fazer umidificação. Nem fiz, porque o tempo é. A gente quase não ficava em casa, saía bastante. E o tempo que a gente ficava em casa, gente, eu queria descansar. Enfim, e aí tem que cuidar do cabelo, a pele também não tá boa. As manchinhas voltaram, não com tanta intensidade, mas voltaram. Vou ter que cuidar novamente, né? Usar muito protetor, evitar sol, pelo menos na parte do rosto. E o que mais? Até saiu uma espinha aqui, ó. Me cuidar, né? Cuidar do corpo, cuidar da pele, enfim. E aí, vou mostrar para vocês como é que está aqui a situação das malas e algumas coisinhas que a gente trouxe de lá. Porque nordestino que é nordestino, né, minha gente? Não pode ir lá e voltar sem nada, né? Então é isso. E essa é a situação das nossas malas, minha gente. A minha e a da Gi, que nós dividimos uma mala, ó, tá fechada. Eu nem abri, gente. Usei a roupa que tinha aqui. O marido ainda abriu para pegar algumas roupinhas, né? E olha só a situação. E olha só a bagunça aqui na cama. As malas, né? Sapatos que eu levei ali. Aí o marido tirou ali da sacola algumas coisas. E tá assim, gente. Tá desse jeito aqui a mantinha lá da Gi. E aí a gente abriu aqui o guarda-roupa, né? Que ficou esse tempo todo fechado. E olha só a bagunça que tá ali. Eu joguei uma coberta ali dentro. Aí, ó, o marido levou um monte de roupa e ainda ficou lá. Muita roupa dele, gente. E foi besteira a gente ter levado muita roupa, gente. Porque a gente acho que não usou nem a metade. Mas enfim, fica de lição. Da próxima vez que a gente viajar, a gente não vai levar muita coisa. Olha a situação da mala, gente. Isso daqui é tudo poeira. Vou ter que limpar tudo isso aqui. E deixa eu compartilhar com vocês o que a gente trouxe. A mesa do café tá aqui ainda, nem tirei, gente. Daqui a pouco eu vou lavar a louça. E olha só, minha gente, ainda conseguimos trazer algumas coisinhas. Não trouxemos muita coisa porque não dava, gente. As malas ocuparam muito espaço lá atrás, né? E aí não deu pra gente trazer muita coisa. Então a gente trouxe milho, compartilhei com vocês, né? Compartilhei lá a gente fazendo pamonha, e aí sobrou bastante milho lá do que elas colheram. Então nós trouxemos os milhos, trouxemos também a fruta de palma, mostrei lá também como que ela é por dentro. Eu gosto bastante, gente. Tem pimenta, que baiano, né? Que é baiano, sempre traz pimenta. E tem maxixe, isso aqui é tudo da roça lá da minha mãe. Eu até mostrei lá. Maracujá, que também é da roça lá da minha mãe. Tem esse chuchu mineiro. Lá na região dos meus pais, fala chuchu mineiro. Mas lá onde minha sogra mora, chama caxixe. Eu gostei bastante, gente. Não tinha comido ainda. Tem manga também, algumas manguinhas a gente trouxe. Mamão também, lá da roça da minha mãe. Ela até cortou. Ela fez esses riscos, né? Acho que era pra amadurecer mais rápido. E ainda não chegou maduro, ó. Aqui tem. Esse daqui não é, não veio de lá da Bahia, não. Isso aqui é de Minas. É. Gente, eu esqueci o nome. Meu marido que trouxe pra um colega dele. Ah, gente, eu vou. Pequi. Só que tá na casca. Você come o negocinho que fica lá dentro. Aí ele trouxe, porque a gente não é muito chegado não em Pequi, mas tem gente que gosta, né? Então ele trouxe aqui pro colega dele. Louça na pia. Aqui a bolsa que a gente trouxe, algumas coisinhas pra gente lanchar na estrada. Aí eu coloquei um beijo aqui. Aí tem mel, ó. Meu sogro deu mel pra gente. Tem feijão de corda aqui. Que é da roça também. Aqui tem mais feijão que foi uma tia da minha mãe, né? Minha tia, tia Bia, me deu feijão, que deu bastante feijão, gente, lá na região de Irecê, que também é conhecida como a terra do feijão, né? Tem um docinho de banana aqui, mas tem mais lá na geladeira. Eu coloquei por conta das formigas, gente. Aqui tá. Tem muita formiga aqui. Aqui tem castanha de caju, inclusive foi o marido que torrou essas castanhas.
Já tá quase acabando, gente, porque eu não posso ver castanha. Eu comi bastante. E só tem um pouquinho aqui. E o que mais, gente? Ah, aqui tem um feijão. Eu até mostrei esse feijão lá na roça da minha avó. E olha só. Deixa eu ver direito aqui, deixa eu abrir esse saco. Aqui, gente, tá até com a palha do milho que a gente trouxe o milho aqui dentro. Eu não sei o nome desse feijão. Inclusive, eu tô cozinhando dele pra me saber se ele é gostoso. Ele lembra muito o feijão fradinho, né? Não sei se é o feijão fradinho. E aí, a gente ia trazer um pouquinho, minha tia falou, não, leva aquela bacia toda, quem assistiu o vídeo sabe. Aquela bacia toda que tava lá, a gente trouxe. E aí, eu vou dividir aqui com as minhas irmãs. E aqui na geladeira tem doce, que eu trouxe também, né? Minha mãe mandou pras minhas irmãs. E tem doce aqui do meu cunhado. Ali tem requeijão também, que é do meu cunhado. E olha a situação da geladeira, gente. Vazia, geladeira vazia. Ah, tem uma manga, que essa manga veio bem madurinha e eu já coloquei lá na geladeira. Mas ali embaixo tem tamarindo, que já tinha aqui. Tá bem vazia a minha geladeira, deixei assim, né? Hoje que eu abri ali o leite. E é isso. Esses ovos eu nem sei se ainda estão bons, que já tem tanto tempo, né, na geladeira, não sei. Aí amanhã eu vou na feira e aí vou preencher aqui a geladeira, porque minha fruteira que ficava ali nem tá ali, tá ali na pia pra lavar. E aí amanhã eu vou abastecer a fruteira. Aí eu tô cozinhando ali, gente, o feijão. E deixa eu compartilhar com vocês o meu almocinho bem simplesinho. Primeiro almoço que eu faço depois da viagem. Como eu comentei com vocês, eu tava cozinhando feijão, né? Aí eu temperei aquele feijão. Ele lembra muito um feijão de corda. Então eu temperei ele aqui só no alho mesmo. Faltou um coentro, né, gente, pra dar um verdinho. E esse feijão a gente gosta ali um pouco mais sequinho, assim. A gente não gosta com muito caldo, não. Então tenho aqui o feijão. Aqui eu fiz o maxixe e aquele chuchu mineiro, né? Que eu comentei com vocês que em algumas regiões é caxixe. Eu fiz misturadinho mesmo. Mais uma vez, tô sentindo falta do coentro, de um verdinho aqui. Mas tá gostoso, gente. O arroz branco mesmo. E aí, a prima do meu marido trouxe esse mocotó, gente, pra gente almoçar. E aí, eu ia fritar um filé de frango pra Gi. Eu até montei já uma mesinha, na verdade eu aproveitei aqui a mesa do café, né? Só coloquei os pratos brancos e aí montei os três lugares, só que a gente não vai almoçar agora. Aí quando ela for almoçar, aí eu faço um filézinho de frango, porque ela não gosta não, gente, de mocotó. Então tá assim a nossa mesinha, já fiz também o suquinho de maracujá, aproveitando o maracujá, que veio também lá da roça dos meus pais. E é isso, minha gente. Agora a gente vai almoçar. Então é isso, minha gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aqui da nossa volta, da nossa rotina. A partir de agora, teremos vídeos de rotina, né? Minha rotina aqui com o lar. Voltarei também com os vídeos de achadinhos para o lar, porque eu sei que muita gente gosta. E é isso. Não esqueça, viu, de deixar o seu like, que super me ajuda aqui na divulgação do canal. Beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.